Olá, seja bem-vindo à nossa aula de Física terceiro ano. E o assunto é eletromagnetismo, recuperação, segunda aula. Para o conteúdo dessa nossa aula, nós vamos estudar rapidamente o conceito de corrente elétrica e também energia elétrica, bem como também o conceito de resistência e resistores elétricos. Então, sem mais delongas, vamos começar! Corrente elétrica e energia. Sabendo-se que 20 lâmpadas de 100 watts e 10 lâmpadas de 20 watts, todas ligadas em 110 volts, determine: letra A, a quantidade de carga elétrica que atravessa a seção reta de cada lâmpada de 100 watts em 10 segundos, considerando a corrente contínua e constante. Letra B, a energia elétrica consumida pelas lâmpadas em kWh e quando ligadas durante 5 horas por dia no período de 30 dias. Resolução. Letra A. Sabemos que a intensidade de corrente elétrica, ela mede a taxa com que a carga elétrica ela é transportada através da seção reta de um condutor no intervalo de tempo ΔT. Assim, se eu tenho o intervalo de tempo ΔT e conheço qual a intensidade de corrente elétrica, eu posso determinar a quantidade de carga elétrica que foi transportada através da seção reta de um condutor nesse referido intervalo de tempo. Mas no caso, nós não temos aí a intensidade de corrente elétrica que percorre a lâmpada de 100 watts. Bom, mas nós temos aqui, olha só, uma relação entre a taxa com que a energia elétrica é transportada pela corrente elétrica para o funcionamento da lâmpada quando ela é ligada numa certa DTP. Nós temos a DTP e temos a potência. Então tá aqui, olha, essa é a relação P igual a U vezes I, em que P é a potência, U é a diferença de potencial e, claro, I a intensidade de corrente elétrica. Então, por meio dessa relação, eu posso encontrar exatamente qual a intensidade de corrente elétrica que está atravessando a lâmpada de 100 watts. Vamos substituir os valores? Bom, isolando a intensidade de corrente, eu vou passar a DDP para o outro lado da igualdade, dividindo. Podemos encontrar então a intensidade de corrente. Olha só, temos a potência 100 watts, no caso da lâmpada, 100 watts, ele pediu. E 110 volts é a DDP que essa lâmpada está sendo ligada. Então, 100 dividido por 110, aproximadamente 0,91 amperes. Lembre-se que ampere é o coulomb por segundo, tá certo? Sistema internacional, ok? Bom, agora que eu tenho a intensidade de corrente elétrica, eu posso voltar lá naquela primeira relação e encontrar aí, no caso, a quantidade de carga elétrica. Vamos lá? Olha só, eu vou passar para o outro lado da igualdade um intervalo de tempo ΔT, que no caso aí vale 10 segundos. Então, eu tenho a quantidade de carga, vai ser igual à intensidade de corrente 0,91 vezes 10 segundos. Então, eu vou ter aqui 9,1 coulomb. Lembre-se que 0,91 amperes representa 0,91 coulomb por segundo, tá certo? Então, multiplicado por 10, 9,1 coulombs. Olha só, se você quiser, você pode inclusive encontrar a quantidade de elétrons, porque em se tratando de um condutor metálico, os portadores de carga elétrica que se movimentam são exatamente os elétrons. Basta você pegar aquela relação. A carga vai ser igual ao número inteiro vezes a carga elementar. Lembre-se que a carga elementar é de 1,6 vezes 10 elevado a menos 19 coulombs. Aí você pode encontrar o número de elétrons, tá certo? Mas eu vou parar aqui pela quantidade de carga, porque foi exatamente isso que ele perguntou aqui, olha, que ele solicitou no item A. Vamos lá para o item B. Ele quer a energia elétrica que esse sistema consumiu em 5 horas de funcionamento por dia ao longo de 30 dias. Então vamos lá, letra B. Sabemos que a energia vai ser igual à potência vezes o intervalo de tempo. Lembre-se que potência é a taxa com que a energia ela é transferida pela corrente elétrica para o circuito, tá certo? Então tá aqui, olha, energia potência vezes o tempo, tá certo? Acontece que ele quer em kWh, tá? Tudo bem que o watt é sistema internacional, mas hora
não é sistema internacional. Ainda assim, o watt-hora, ou até mesmo kilowatt-hora, representa a unidade de energia, não é sistema internacional. Na verdade, é até o sistema usual de energia elétrica, de unidade de energia elétrica, que você vai encontrar, por exemplo, na conta de luz da sua casa. Vamos lá? Vamos substituir? Bom, eu vou pegar a potência total. Repare que são 20 lâmpadas de 100 watts. Então, no total aqui, eu vou ter 20 vezes 100, tá certo? Adicionado com as 10 lâmpadas de 200 watts, ok? Vamos lá? Então, olha, 20 vezes 100 representa aqui o total de potência das 20 lâmpadas de 100 watts. Adicionado aqui, olha, a 10 vezes 200 também, que é o total da potência total das lâmpadas de 200 watts, tá certo? Tudo isso vezes 5 horas de funcionamento no dia, tá? Então eu vou ter aqui, olha só, 20 vezes 100 mais 10 vezes 200 vezes 5, eu estou achando aqui 20.000 watts hora. Por que hora? Porque ele me deu o tempo em hora, tá certo? Mas olha só, eu já vou colocar em kilowatt-hora. Lembre-se que o quilo, esse prefixo aqui, representa exatamente uma potência de 10. Corresponde a 10 elevado à terceira, ou seja, 1.000. Como eu tenho 20.000, esse 1.000 aqui, então, me dá 20 kilowatt-hora. Tá certo? Isso é consumido em um único dia. Então, ao longo do mês de 30 dias... qual é a energia total que eu tenho que foi consumida por esse circuito? Então, 20 vezes 30 dias, 600 kWh, tá certo? Então, tá aí a energia total. Se você sabe qual é o preço do kWh, nesse caso aqui, tá? Você pode encontrar até o preço total que esse circuito aí consumiu nesse funcionamento de 5 horas diárias, tá certo? Ao longo do mês, tá? Então basta você pegar o preço do kilowatt-hora e fazer uma regrinha de 3 simples, tá certo? Você vai encontrar qual foi o valor, o custo, né, desse consumo de energia. Claro que se você tem mais equipamentos ligados na sua residência, por exemplo, chuveiro elétrico que consome muita energia, geladeiras, aparelhos de televisores e assim por diante, você pode encontrar aí a energia total consumida no mês e encontrar aí qual foi o consumo aí mensal, qual foi o gasto, desde que você conheça aí o preço do kilowatt-hora aí da sua residência, tá certo? Vamos prosseguir, vamos para o próximo tópico. Próximo tópico, então, trata-se de resistência e resistores elétricos, tá certo? Considere um resistor para chuveiro elétrico e uma lâmpada elétrica com os seguintes dados nominais. Um resistor de 220 volts, ele consome aí uma energia à taxa de 2.200 joules por segundo, ou seja, 2.200 watts. E uma lâmpada ligada em 110 volts, ela consome energia a uma taxa de 110 joules por segundo, ou seja, 110 watts. Verifique qual opção correta, supondo que o resistor e a lâmpada estão ligados na tensão correta. Então, aí o resistor ligado em 220 e a lâmpada ligada em 110 volts. Tá certo? Vamos levar tudo isso em consideração. Letra A. O resistor e a lâmpada têm resistências elétricas iguais. Letra B. O resistor e a lâmpada são percorridos por correntes elétricas de mesma intensidade. Letra C. A lâmpada e o resistor consomem a mesma energia elétrica para o mesmo tempo de utilização. Letra D. A corrente elétrica na lâmpada é 10 vezes mais intensa do que no resistor. Letra E. O resistor consome energia elétrica 20 vezes maior que a da lâmpada para o mesmo tempo de utilização. E aí, qual seria a alternativa correta? Vamos lá, vamos analisar item por item. Olha só, resolução letra A. Ele afirma que o resistor e a lâmpada têm resistências elétricas iguais. Vamos lembrar da relação U igual a R vezes I? Quando nós tratamos de resistores ômicos, sabemos que a DDP e a intensidade de corrente são diretamente proporcionais. Isso porque a resistência elétrica acaba sendo uma constante. Não vai depender da tensão aplicada, U,
e nem tampouco da intensidade corrente com a travessa, I, tá? Vai ser simplesmente uma função da temperatura, mas quando não se tem uma variação muito grande de temperatura, essa resistência acaba sendo até constante, tá certo? Então tá aí, resistores ohmicos, eles obedecem essa relação U igual a R vezes I, sendo a resistência definida como sendo a razão entre U e a intensidade corrente. Por isso que nós temos como consequência, quando R é constante, essa relação muitas vezes chamada aí de primeira lei de Ohm, tá certo? Bom, vamos lá, olha só, nós temos a relação da potência, como nós vimos na questão anterior, potência igual a U vezes I, tá certo? Essa é a taxa com que a energia ela é transportada pela corrente elétrica para os dispositivos do circuito elétrico, ok? Bom, em se tratando de resistores ohmicos, em que eu aplico U igual a R vezes I, se eu pegar essa relação aqui e substituir aqui no lugar do U ou no lugar do I, eu posso escrever essas demais relações para resistores ohmicos. Então, olha só, se eu no lugar do I substituir U sobre R, eu vou encontrar que a potência consumida por um resistor ohmico é igual a U ao quadrado sobre R. Bom, eu também poderia substituir no lugar do U, escrever aqui, olha, R vezes I. Aí eu teria R vezes I, ou seja, R vezes I ao quadrado. É uma outra expressão aqui, olha, que me fornece a taxa de consumo de energia elétrica por um resistor ohmico. Você vai lembrar do efeito Joule, tá certo? É o efeito pelo qual o resistor, ele transforma a energia elétrica transportada pela corrente em energia térmica, tá certo? A colisão dos elétrons com os átomos que constituem aí o condutor. Esse é o efeito Joule. Para cada colisão, você faz o átomo vibrar cada vez mais, aumentando a temperatura, tá certo? Esse é o efeito Joule, ok? Bom, vamos lá. Olha só, eu tenho qualquer uma dessas três relações aqui me fornece o que eu preciso, mas eu quero a resistência, tá certo? Vamos lá. Eu vou escrever então a resistência como sendo a potência dividido por U ao quadrado. Então, estou usando essa segunda relação, tá certo? Em que eu tenho U e tem a potência, porque ele não deu também a intensidade corrente. Eu poderia até encontrar a intensidade corrente, olha, utilizando essa primeira relação, e utilizando a segunda, eu encontraria a resistência. Ou até mesmo utilizando a lei de Ohm, já que eu tenho a corrente e tenho a DDP, eu poderia muito bem então aplicar essa equação. Mas eu vou aplicar agora, utilizando a potência, tá certo? Vamos lá? Para o resistor ele está ligado em 220 volts e consome energia a uma taxa de 2.200 watts. Então eu tenho 220, que é DDP ao quadrado, dividido por 2.200. Isso me dá uma resistência de 22 ohm. Ohm, que é a unidade de resistência no sistema internacional, tá certo? Volts por ampere, tá? Vamos lá, da lâmpada. Qual seria a resistência da lâmpada? Ela foi ligada em 110 volts, então 110 ao quadrado, dividido por sua respectiva potência, 110 watts, tá certo? Então, 110 ao quadrado dividido por 110, a resistência da lâmpada, então, é de 110 ohms. Eles não possuem a mesma resistência elétrica, tá certo? A resistência do resistor é bem menor, tá? Então, tá aí a relação que me fornece as resistências. Vamos ver a letra B? Letra B. O resistor e a lâmpada são percorridos por correntes elétricas de mesma intensidade. E aí? Olha, você pode utilizar então as resistências que você encontrou, olha, na letra A. 22 ohms para o resistor e 110 ohms para a lâmpada. E utilizar aqui igual U igual a R vezes I. Eu tenho a resistência, eu tenho a DDP, eu vou encontrar a intensidade corrente. Ou até mesmo, olha, eu poderia aplicar essa primeira relação. Eu tenho a DDP, eu tenho a potência, eu encontro a intensidade corrente. Tá certo? Aqui você tem várias opções. Vamos lá? Então eu vou usar essa primeira da potência. Ele deu a potência, então vamos utilizar a potência. Ele deu da DDP, vamos utilizar a DDP. A intensidade corrente, então, vai ser igual à potência dividido pela DDP, U. Tá? Lembrando mais uma vez que eu poderia utilizar o valor das resistências e U igual a R vezes I. Tá certo? Então olha só. A intensidade corrente que percorre o resistor. A potência dele, 2.200 watts. A DDP, 220 volts, 10 amperes. Tá certo?
A intensidade corrente na lâmpada. Olha só, potência 110 watts. ADDP 110 volts, 1 ampere. Olha a relação de intensidade corrente. A intensidade corrente que percorre o resistor é 10 vezes maior do que a intensidade corrente que percorre a lâmpada. Isso é por conta da resistência do resistor, ela é muito menor, tá certo? Olha, 22 ohms contra 110 ohms de resistência da lâmpada. Você poderia se perguntar: ah, então se a lâmpada tem uma resistência maior, ela vai dissipar mais energia, ela vai consumir mais energia. Não, muito pelo contrário, por conta da corrente elétrica. Lembre-se que um resistor elétrico, ele não dissipa corrente. A corrente que chega no resistor, ela vai sair. A corrente que chega numa lâmpada, ela vai sair, tá certo? A questão toda, ela reside na energia elétrica transportada pela corrente. Não tenha dúvida, o resistor, quando ele recebe a energia da corrente, ele dissipa completamente a energia transportada pela corrente. Completamente. A corrente chega com uma certa energia e sai sem energia, vamos dizer assim. E aí ela volta para a tomada ou para o gerador, ganha mais energia e aí percorre novamente o circuito. Repare que o resistor, ele consome a energia de 10 amperes. A energia transportada por 10 amperes, toda essa energia. Ao passo que a lâmpada, olha só, ela recebe menos energia, porque a corrente tem uma intensidade menor, 1 ampere, consome energia transportada por 1 ampere. Por isso que o resistor, mesmo tendo um valor de resistência menor, ele consome mais energia. Tá certo? Então vamos lá. Letra C. A lâmpada e o resistor consomem a mesma energia elétrica para o mesmo tempo de utilização. Olha aí, novamente a questão, né, da energia. Então vamos lá. Energia, potência vezes o intervalo de tempo delta T. Novamente, olha, vou usar essa primeira relação aqui lá da primeira questão. Vocês devem estar lembrados. Vamos lá. A energia dissipada pelo resistor. A sua potência é de 2.200 watts. Tá certo? Ele foi ligado em 220 volts, tá certo? No intervalo de tempo delta T. E da lâmpada? Olha aí, 110 watts ligada aí em 110 volts e funcionando no mesmo intervalo de tempo delta T. Quem consome mais energia? O resistor, tá certo? Estão errado aí a letra C. Eles não consomem a mesma energia elétrica. Vamos lá, letra D. A corrente elétrica na lâmpada é 10 vezes mais intensa do que no resistor. Muito pelo contrário, é 10 vezes menor. Olha só, 1 ampere. Você acabou de ver aqui, olha, ao tentar resolver o item B. Aliás, resolver o item B, né? E ao passo que a resistência, ela tem uma corrente de 10 amperes. Então, ao contrário aí, a resistência tem uma corrente 10 vezes maior do que a corrente na lâmpada. Então, ficou faltando simplesmente a letra E. O resistor consome energia elétrica 20 vezes maior que a da lâmpada para o mesmo tempo de utilização. De fato, compare aqui, olha. A energia consumida pelo resistor é de 2.200 watts, vezes o intervalo de tempo delta T. A energia consumida pela lâmpada é de 110 watts, vezes o intervalo de tempo o intervalo delta T. Se você multiplicar aqui essa relação por 20, você vai ter exatamente o que o resistor consome de energia. Então, a energia consumida pelo resistor é de fato 20 vezes maior para o mesmo intervalo de tempo, tá certo? Se você quiser, pode usar uma hora, tá? Só para exemplificar, você vai ver exatamente que a letra E está correta, ok? Bom, eu sugiro que você refaça essas duas questões novamente, sem visualizar a solução previamente, tá certo? Se restando dúvida, aí você volta e veja como é que foi resolvida a questão. Eu enfatizo novamente que você deva ler os capítulos referentes aí à corrente elétrica, potência da energia, da corrente elétrica, energia, e também o capítulo de resistência elétrica e resistores, lei de Ohm, tá certo? Até mesmo incluindo a segunda lei de Ohm, ok? Em que a resistência depende do comprimento do condutor dividido pela área da seção transversal vezes a resistividade. É bom relembrar um pouquinho esse conceito. Tá? Sempre faça essa leitura dos capítulos para que você se prepare bem para a nossa prova de recuperação, ok? Bom, ficamos por aqui. Espero que vocês tenham aproveitado bastante e até a próxima!